Lá na 3x3, caixa de galera. Vamos fogo. fechar B, vamos fechar pro B, vamos fechar pro B. Caixa de fogo. Entrando pelo tapete, BT. Tá que tá no mercado. Bomba da B, né? Calma, tira a cara, BT! Tira a cara, BT! Menor, você pode vir! É o do caixa de fogo, esse daí.